cuidado com os pés desse negro! Calma. Calma, calma. Calma. Bate esse negro! Bate esse negro! Eu sou um republicano, barão, e um abolicionista convicto. Eu não vou admitir de maneira alguma que você se case com eles e a moça. Eu não suporto mais tanta crueldade, eu não suporto mais. Case-se comigo. Você não pode deixar que a nossa filha... Ela não será mais minha filha quando cruzar a porta desta casa. Filha. Você se arriscaria, senhora moça?